aqui no laboratório. Então, se não me engano, eu parei aqui. Eu vou conseguir terminar esse jogo nessa live. Nossa, de sangue, tudo quanto é lado, tá valendo? Pô, eu esqueci, tem que colocar a câmera, cara. Porra. As coisas, os bilhetinhos não aparecem. Quem encontrar meu cadáver, não confie em ninguém e conte pra todo mundo. Eu não sou louco, eu sei, só pessoas loucas dizem isso, mas eu tô tão, sou tão são quanto esse mundo permite. Com uma câmera cheia de provas, não chame isso de evangelho, chame de paródia da razão. Deixe o mundo saber que a culpa é do Murkoff. Enterre esses bastardos com meu cadáver mutilado, porra. Outlast pra mim é um jogaço, o único inconveniente são as baterias, cara, nossa. Só acho que as baterias deveriam durar mais. Não, já não tá no escuro já. Tava tão bom. Aqui eu é a linha que corre. Essa porta é trancada. Tô por aqui. Tá feio aqui, hein? Ali as baterias. Achei. Legal. Ah, tem até um cafezinho aqui. Nossa. Que regaça, hein? Oxe, câmera. Não trabalha não. Vixe. Pera aí. Deixa eu ver uma coisa. Som, som, olha o som. Oi. Sem som, será? Caramba, não tá aparecendo. Oi? Oi? Ah, tá. Beleza. Sei que não estava sendo som. Vambora. E aqui? Nossa senhora. Ah, tem uma pasta aqui. Da autópsia. Ah, cara, sério mesmo? Vou ter que ler tudo isso? Definitivamente surgiu de instituições químicas mais severas, segurança de Murkoff matou o paciente 921. Pode ter sido sedado com tranquilizantes o suficiente para desmaiar um time inteiro de futebol. Caralho, temo que a terapia hormonal esteja interagindo com nossas instituições químicas de uma maneira contraprodutiva. Muita coisa para ver, né?
tô com 3 baterias. Não gosto, tô gostando, não quero mais. Deixa eu ver. Pô, cara, que regaço. Tô vendo que não vai prestar o negócio. Tô vendo que vai dar merda isso aqui. Olha lá, velho, a saída. Puta merda, hein? A saída tá aqui, caralho. E eu não posso sair, que bosta. Ainda vem fechado, né? Não, não adianta. Tem que fechar, tem que voltar mesmo. Não adianta. Bosta, velho. Que criatura do caralho. Você é louco, velho. Ele tem de mim, ele vai achar que eu sou seu pai, ele com certeza me ama, aquele pobre diabo. Isso representa? Nossa, mano, de Nano Hazard, máquina de microfone, tecnologia que nós usamos, né? Cadê o pai? Cadê o Nano? Isso é maluco, hein? O carro descobriu mesmo. Não, isso é o que eu não sei, sabe? Qual é a função que eu acho? Não sei. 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 Não sei.
support is anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. You must kill him. Encontre Billy no laboratório principal. É, agora. Agora que o bicho pega, né? Será que desligou? Desligou as coisas? Não, aqui ainda continua. Senhor, cara, é violento, hein, mano. Cara, é muito violento. Nem um pouco, não. Ô, imbecil. Deixa eu pular aí. Quero bateria só, mais nada. Nenhuma bateria? Tem bateria? Tem, tem. A bateria. Não vou achar, não. Sei que eu ia achar, mas não vou, não. Aqui. Nada de bateria. Errei o caminho. Sabia que tinha errado o caminho. Ela fudeu, não valeu? Vou morrer, socorro. Não.
me atrasando só, né? Tem que ir lá, sistema vital 1, sistema vital 2. Canela. Um direto pro outro. Correria total, meu amigo. Vamos lá.
perguntou nada. Que bosta. Sai daqui assim mesmo. Vai, aí você consegue. Vai, mano. Não é que não. Ah, eu sou anda, por isso que ele não quer subir. Vai lá, mano. Puta merda, eu tô ruim de direção, hein? Tá bem aqui. Nossa. Esse cara não sofreu, hein, mano? Porra. Vai, tio. Para não, vai. Desenrola. Desenrola, carretel. Se fudeu do começo ao fim. Como é que você consegue? Eita porra, atira não. Demora mais, é muito rápido.